Pessoal, vou fazer aqui um procedimento, vou aqui trocar, vou adicionar, aliás, um cartão de memória aqui nesse Art Mini, tá? Equipamento da Topdon, que é o mesmo Pro Mini da Lausch. Então vamos lá, nós temos aqui que remover essa capa. Vou tentar ser o mais breve aqui. Que eu tenho que tirar essa case emborrachada aqui. Então, que eu já tirei. Então vamos aqui soltar aqui 4 parafusos. Ok. Olha, um tablet. Interessante, hein? Esse equipamento é Topdon ou é Lausch? E aí, pessoal? Topdon ou Lausch? Quando eu falo que Topdon é Lausch, ninguém acredita, né? Então vamos aqui. Vou precisar aqui de um brinco. Então aqui que fica o cartãozinho de memória, tá? Então aqui eu tô só mostrando para vocês que isso que eu já tinha feito. Vou montar de volta agora. Aqui tem um plástico que tá atrapalhando, pessoal. Vamos fazer o oposto. Então não é tão complicado fazer esse procedimento. Vamos trocar aqui o pontinho, a chave. Aqui tem que ficar esperto. A ferramentinha aqui é bruta, senão acaba espanando. Então aqui você deixa ela folgar na sua mão. E aqui tá montado. Então esse aqui é o Topdon, que tá com a telinha meio feia aqui, que tá com a película. Mas que é novo, tá? Então precisando aí de Topdon, Lausch e Autel. Manutenção, atualização,
compra, né? É só nos procurar. Um abraço. Tchau, tchau.